Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Minha filha, eu estou muito preocupada com o que o doutor falou, que essa sua doença pode ser grave. Ah, mãe, mas vai ficar tudo bem, eu prometo, eu vou me cuidar. E, aliás, eu confio naquele lado sim, vai dar tudo certo. Eu sei disso, minha filha, mas mesmo assim eu fico muito preocupada. Você é minha única filha. Eu sei, mãe. Mãe, você me espera aqui só um instantinho? Espero sim, filha. Oi, moça. Opa. Boa tarde. Eu sei que você não me conhece, nem eu te conheço. É que eu sei que você deve estar aqui há muito tempo, trabalhando, se esforçando, embaixo do sol. Eu me coloquei no seu lugar e acho que você não merece o mínimo. Calma, pode ficar com o garfo de água. Você tá dando água, moça? Claro. Filha, vamos embora. Você nem conhece ele, tá falando com ele. Mãe, calma. Essa moça tá é sua filha? Ela é minha filha. Como é teu nome? Geise. Ô, Geise, que bom. A sua filha tem um coração muito bom. Me trouxe água, acredita? Eu tava precisando muito de água. Eu acho que todo ser humano devia ser assim. Eu não fiz mais que a minha obrigação. Geise, eu nunca vou esquecer dessa ação que você fez comigo. Nunca. Isso te garanto. Já que você já fez a bondade, já deu água pra ele, agora vamos embora. Moça, eu espero que você fique bem. E você consiga todos os seus sonhos e passe por todos os obstáculos. Obrigado, Geise. Vamos, filha, vamos. Obrigado. E desejo tudo de bom. Obrigado, Geise. Ih, rapaz. Que menina do coração gigante. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Minha filha, não chore, minha filha. Eu sei que esse momento agora está muito difícil. Eu não posso mais trabalhar por conta desse problema na coluna que eu tenho. Seu pai morreu, tem um ano já. E deixou a gente sem nada. E essa sua cirurgia pra fazer. O nosso patrão vendeu a fazenda pra outro homem, que eu não sei nem quem é ainda. Não tenho como arrumar o dinheiro da sua cirurgia. Tá sendo tudo muito difícil, mas vamos confiar em Deus que vai dar tudo certo, minha filha. O que é que a gente vai fazer? O dinheiro da minha cirurgia é 5 mil reais. Eu sei disso, minha filha, mas vamos orar e pedir a Deus pra ver o que ele mostra pra gente, alguma coisa, minha Será filha. Será que a gente vai conseguir? Vamos ter fé em Deus. Acho que eu não vou chegar lá. Vai, filha, vai sim. Mãe, de quem é aquele carro que tá vindo ali? Acho que deve ser do novo dono. Melhor a gente arrumar nossas coisas aqui. Eu tenho certeza que ele vai mandar a gente ir embora daqui, minha filha. Vai mesmo. Vamos lá, então. É, filha, vamos arrumar as coisas. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Boa tarde, moças. Boa tarde, moço. Mas não precisa falar nada não, viu? A gente já tá sabendo que o seu novo dono e veio expulsar a gente. Vamos, filha, levante. Geise, como é teu nome? Geise. Ô, Geise, que bom. A sua filha tem um coração muito bom. Me trouxe água, acredita? Geise, eu nunca vou esquecer dessa ação que você fez comigo. Nunca. Isso te garanto.
way back a year ago. Sim, a própria, como você me conhece? Rapaz, eu fiquei agora emocionado, sabia? O que aconteceu? Fala. Não tô entendendo, moço. Nem eu tô entendendo. Acredito que você não lembra, mas aproximadamente uns 3 anos atrás, você passou por mim, né? E me ofereceu água, lembra? Eu tava até num roçado, uma plantação de feijão na época. Moço? É, e você me deu água. Mãe, naquele tempo que eu fazia meus exames, sabe? Acho que você se lembra também. Lembro sim, minha filha. Mas parei, por que vocês estão se retirando? Porque com certeza você não vai querer mais gente aqui na sua fazenda, né? Eu não posso trabalhar mais. Não. Eu preciso da minha cirurgia. Cirurgia, Geisa? Quanto é essa cirurgia? 5 mil. 5 mil reais. A gente não tem nem pra onde correr, sabe? E não tem nem o que fazer. Geisa, depois daquele dia que você me deu aquele pouco de água, a minha vida mudou. Acredita? Como assim? Ali eu já estava muito triste. Tinha perdido minha esposa, tinha perdido minha filha, um acidente. Ali eu já estava muito triste. Tudo que eu pretendia fazer ali é apenas vender tudo que eu tinha ali e ir embora pra longe. Pra longe mesmo. Pra fora desse mundo, se vocês me entendem. Sim. E naquele dia você me deu água. Na verdade, matou minha sede. Você também me deu um abraço. Ah, Geisa, aquele abraço. Como eu estava precisando daquele abraço. E depois daquele dia, meu coração encheu de amor novamente. Eu comecei a ser uma nova pessoa. Lutei, lutei, lutei e me tornei um grande empresário. Porém, hoje estou aqui só para te agradecer. Sobre a cirurgia, não se preocupe, isso é besteira. A gente faz ela amanhã mesmo. E o valor, 5 mil reais. Mas a gente não vai ter como lhe pagar, moço. Já pagaram antes. Só o abraço que a sua filha me deu naquele tempo e um pouco daquela água, você já pagou antecipado. Moço, por que você está fazendo isso? Não precisa. E outra? Pode continuar morando aqui, viu? Sério, moço? Sério. Muito obrigado. Tem certeza disso? Tenho sim. Olha, logo depois. Olha, vou fazer o seguinte: eu vou mandar pessoas da área vir aqui na sua casa. Você passa documentação, lá sobre o exame, por aí vai. Pode passar tudo. Te garanto, gente, que você vai ser sim operada. E outra, todos os meses você vai estar recebendo um salário e meio fixo. Você não precisa trabalhar, não se preocupa. Pode continuar na casa de vocês. Todos os meses tem um salário. Né? Um salário e meio para você se manter. E outra coisa, continua sendo essa pessoa tão especial que você é, com um coração gigante. Muito obrigado, moço. A gente nem sabe como lhe agradecer. Na verdade, eu que tenho que agradecer a vocês duas. Não me arrependo das boas ações que eu já fiz. Eu sei que elas me trouxeram esperança até hoje. Muito bem. Aquilo que você planta, um dia você vai colher. Você plantou amor, me dando água. E um abraço. E hoje vai colher bênção. Vou mandar, viu? Os pessoal da minha equipe vir aqui pegar o exame pra fazer a cirurgia de Geisa. Tá bom, Geisa? Era tudo que eu mais queria. Tá vendo? Deus ouviu nossas preces. Com certeza. Vamos fazer o que agora, vocês de hoje? A gente ia fazer nada. Ia apenas arrumar essas coisas e ir embora. Que tal passar um dia na minha casa de piscina? Hã? Lá tem pessoas que vão cuidar muito bem de vocês. Sério isso? Sério. Vamos? Bora, mãe. Sem certeza, moço. Absoluta, não se preocupe. Eu vou adorar. Aproveitando e comprando logo umas roupas pra vocês também, né? Muito obrigada. Vamos comigo? Vamos. Pode deixar isso aí, moça. Não se preocupa. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
The past is where it stays. Way back a year.